E tá começando mais um vídeo aqui nesse canal, pessoal. Convidei uma amiga. Convidei uma amiga minha pra um desafio. E é uma pessoa muito séria que ela. Ah. É uma pessoa muito séria que sim. Ela fala que nunca vai perder. Nunca. Então, hoje vai ser o desafio do papel, pedra e tesoura. Vamos ver quem vai se dar melhor. Se é eu ou a Karine, tá bom? E não esquece de deixar aquele like, de compartilhar e ativar o sininho aqui pra você estar recebendo as notificações do canal. Bora pro desafio, porque eu adoro desafio, adoro lascar a cara dos outros na farinha. Credo, Karine. Que... não gostei. Ela intimida. Ela intimida a gente, mas tudo bem. Bora pro vídeo. Cara, eu tô com muito medo da cara. Dá um grau na cara da Karina. Gente do céu. Eu, me deu medo, hein? Pedra, papel, tesoura. Não, acho que a gente tava... Vem, Karina! A gente tava se conhecendo. Não, senta lá! Não pode levantar, não! Vem, cara. Vai devagar, porque eu deixei máximo pra você aí. Pensa que não é o último. Tá começando agora. Tá? Tá começando agora. Você que sabe. Olha a intensidade do negócio. Já... Tudo gente, ela tá me ameaçando. De morte. Vai! Caraca. É maravilhosa! Para, vai lá. Ah, moleque! Ai, peraí. Não, espera, deixa eu... Vamos conversar. Ah. Não. O dinheiro te corrompe? Não. Não. Ó, a tua parte foi legal, mas a minha gente se pergunta. Ficou um carimbo aqui da minha casa, você não tem noção. Olha. Eu tenho. Eu tenho uma imagem a zelar. É? Ela tem uma imagem a zelar. Vamos. Ai, Karina, eu não gostei, não. Entendeu? Olhadinha de mim. Vou tirar o cabelo dela porque eu sou dessa. Aí eu tive que te segurar. É, eu acho que é pesado, sabe por quê? A minha cara não viu, ela foi pra baixo da mesa. Se for sujo. Agora você não está. Ai, moleque! É devagar, tá? Aquela hora eu só te segurei porque você... Ela tá com ódio da minha cara. A Karina tá muito brava. É só mais três, hein? A para de me filmar, hein? Filma o lado dela. Ó, não pega a minha imagem aqui, não. Tem que pegar. Olha o nariz aqui, ó. Olha o carimbo. Olha o peito aqui. Até o ponto do fogo. A gola. Pessoal, ah, yeah. Música de funeral. Agora vai. Você pega leve, eu tenho uma imagem. Não puxa, sei lá. Não puxa, senão vou ter que segurar você. Não, você pegou pesado. Entrou na bola dos meus olhos. Ah, eu tô perdendo. Então, mas... nossa, meu peito ficou aqui também. Isso é pra quem tem peito. Mas nossa. Meu peito parece que ficou aqui. Alguém tá contando? É falta que eu vou último. Até ganhar. É o último, hein? É o último. É a última. Ela passou. Quantas já foram? Eu perdi quantas? Três. E você duas? Não. Ela é amiga.
Agora é a nega, né? Aí se eu ganhar, daí tem mais uma pra desempatar. Sem comentário. Nossa, que olhar de 50 reais. Não quero. Não quero 50 reais. Ela quis me comprar. Antes do vídeo, ela quis me comprar. E agora eu tô invertendo o jogo. Quero comprar você. 50? 50 reais? É, mas... Isso. Eu pago sempre enfiar tua cara na farinha. Peraí, gente. Tá entalotando pão com a farinha? Vamos? Tá. Olha os... Pagar meu carinho. Não, a cara não é isso. Não sou girafa. Vem. A gente entra no jogo, mas perde com dignidade. Gente, esse daí foi um desafio. Pessoal, esse foi o desafio. Eu levei na cara, mas ela perdeu muito mais. Até no cérebro dela tem. Você viu que dó? Não, não vou nem olhar pra câmera. Você viu que dó? Tadinha. Gostou? Tomou? Você não é a mulher vingativa? Solzinha! Sol! Sol! Três perguntinhas aqui, Sol. Três. Ela é pequenininha, então eu vou ficar de pé mesmo. Três perguntinhas não, três pô. Cinco pô. Rapidão. Eu vou ter que ficar de pé, porque se eu sentar eu fico mais alta. Vai. Vem, sozinha. Vem cá, bebê. Vem. Não, louco, já na primeira. Na boca. Olha que vingativa. Ela já... É isso aí, vai. Eu creio. Olha pra câmera. Olha pra câmera. Vai. Você vai devagarzinho, né? Ai, você não foi devagarzinho. Você não foi devagarzinho, né, Sol? Ai, meu nariz. Caralho. Vai. Perdeu de novo? Não respira, não, Sol. O marido dela tá defendendo ela. Não respira, não, ó. A última, né, Sol? Tem cola no meu nariz. Meu Deus. É uma culpa. Você parece que cheirou a farinha. Desafio, ó. Eu acho que eu levei a melhor. Embora que não tenha a melhor. Ah, embora não tenha a melhor, ela, ó. Fugiu. Já foi tirar a farinha. Ó. Não faz cola, é água e farinha? Eu tô com cola no nariz. Ó, levou a pior. Então elas querem me desafiar, mas elas se arrependem. Vamos lá, vamos pra você. Vamos tomar um banho. Não! Tá pedindo não! Ah. Solzinha, gostou? Ué, já se limpou já. A tua boca não tá limpa, não. Não tá? A minha não tá limpa? Pera aí. Não aguentou! Meu batom? Batom!
Mas é isso aí. Até o próximo vídeo. Fica com Deus. Tchau. E até mais. Tchau.